Aí, ó. Electrolux de 15 quilos. Eu já postei um vídeo nessa máquina no canal antes. Vou fazer tudo aqui. Parte 1, 2, 3 para ver. O mecanismo já tá ali para trocar. Tá com problema na caixa, que as esferas do rolamento chegou a soltar tudo, debuiu. Aí o cliente tem como trocar seu rolamento. O cliente falou, não, quero que troca tudo. Você quer que troca tudo? Beleza. Já tá comprada a peça, vamos fazer a troca aqui. Tem que desmanchar tudo, né? Quem mexe aí sabe.